gente a flor grávida de rebeldia. Porque, seguro, abertamente, a flor grávida de rebeldia. Maria e nasceram muitos, e se matarem um acampamento e mais um Zé e outras Marias, vão nascer muito mais, porque a nossa esperança, o nosso sonho de um mundo mais justo e fraterno, de terra, água e trabalho, não vai calar. Pode-se matar uma flor, mas nunca se vão matar todos os jardins do mundo. Nenhuma bala vai matar o nosso sonho, a nossa esperança e a nossa luta. Por isso, nessa tarde, nós nos unimos aqui, comunidades de base, pastorais, movimentos sociais, sindicatos, organizações, estudantes. Nós nos reunimos todos para expressar a nossa indignação, mas para celebrar e animar o nosso sonho, a nossa esperança. Nós queremos que o sangue de Zé Maria continue animando a nossa esperança e a nossa luta. Nós queremos estar unidos entre nós e com Deus para lutar por terra, água e redenção. É glorificado quando a justiça é nossa medida. Meu reino é de liberdade, de fraternidade, paz e comunhão. Maldita toda a violência que devora a vida pela opressão. Maldita toda a violência que devora a vida pela opressão. Oh, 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 oh. Queremos fazer tua vontade, és o verdadeiro Deus libertador. Não vamos seguir as doutrinas corrompidas pelo poder opressor. Pedimos-te o pão da vida, o pão da segurança, o pão das multidões. O pão que traz humanidade, que constrói a gente em vez de canhões. O pão que traz humanidade, que... Peçamos ao ressuscitado que abençoe a nossa caminhada pela vida. Pela vida que vem dele, que abençoe essa nossa caminhada para que cada vez mais pessoas cheguem para participar, para que mude o seu coração, para que mude a sua mente, colocando acima de tudo a vida dos irmãos e irmãs que estão em necessidade, como a gente vê no momento o assentamento Zé Maria, que corre perigo de chegar ao seu final. Mas nós temos esperança, nós temos o Cristo ressuscitado, nós temos, todos nós que o estamos seguindo, nós temos as nossas orações, temos o nosso coração, temos a nossa inteligência, e com tudo isto vamos trabalhar. E peçamos nesta hora que Deus abençoe tudo isto. E a bênção de Deus é forte. A bênção de Deus leva para a vitória. A bênção de Deus leva para a vida, principalmente a vida dos pequenos. Bendito o povo que nasce, bendito.